Oi, gente! Estamos aí caminhando já para o final das nossas pequenas histórias de vida. Bem, nós fizemos uma trajetória vindo lá de Barra Bonita, passamos por Jaú, chegamos em São Paulo em 72. E, aliás, o primeiro fato em 72 que me marcou aqui em São Paulo, nem estava fazendo estágio na rádio ainda, foi o incêndio do Andraus. Aquilo foi para mim muito marcante. O incêndio do Andraus. Depois da Rádio São Paulo, eu fui para a Rádio Tupi, e já que a gente também é marcado por situações assim, traumáticas e dramáticas, na Tupi, o que me marcou foi o incêndio do Joelma, né? já na Tupi. Então, depois nós fomos contratados pela Record, da Record nós fomos para a Globo, né? Isso tudo aí já foi meio que documentado. Bom, na Globo, a gente foi novamente para a Record. Oi, gente! Eu estou de volta à minha casa, à nossa Rádio Record. Todas as manhãs, às 5h30, ao meio-dia, você pode me ouvir nos 1000 da Record. E na Record, eu passei a fazer os dois horários. Aquele que pertencia ao Zé Bétio, que já não estava mais na Record, tinha ido para a capital. Então eu comecei a fazer o horário que era dele e o meu horário da tarde. Horário da saudade continuava forte. Horário da saudade continuava forte. Horário da manhã, hora certa, sempre de minuto em minuto, muita alegria. Os shows continuavam. Os shows, como eu disse, em circos, em forrós. Eu não posso nunca deixar de não lembrar dos forrós. Os forrós, nós fazíamos os circos até meia-noite, porque depois da meia-noite não dá para você ter um circo, né? Então a gente ia até a meia-noite com dois circos, sempre de sábado, domingo, dois circos. E os forrós iam de sexta-feira e sábado, não domingo. Forró era sexta e sábado. Circo era sexta, sábado e domingo. Mas o forró era sexta, logo após os dois circos, e sábado, logo após os dois circos, dois forrós. E nesses forrós, tinha um em particular, que era o Viola de Ouro, onde eu apresentei grandes nomes. Apresentei o Tim Maia, apresentei o Raul Seixas, apresentei até um artista internacional, Johnny Mads. Esse salão era um salão muito grande, cabia umas 5 mil pessoas, ali na Silva Bueno do Ipiranga. Então ali eu apresentei grandes nomes, mas Martinho da Vila, o que você puder imaginar de grandes nomes, o Zé Lagoa levava. Me apresentei também nessa época no famoso Bailão do Zé Bétio. Eita, bailão famoso! Então isso tudo, gente, foi nessa época aí já de Record, de Globo, depois voltei para Record. E assim, quando nós terminamos esse período da Record, em 90, nós fomos contratados novamente para irmos para a Globo. Às 2h47. Oi, gente! Oi, gente! Vamos sorrir, vamos cantar! Então, vê o périplo, né? Vai para cá, vai para lá, vem para cá, vem para lá. E então, eu, em 90, volto para a Rádio Globo, onde ali agora tinha um nome, um novo nome. Se na Record, essa volta minha, surgia um nome aqui em São Paulo, Paulo Barbosa, agora, nessa minha volta à Globo, era um outro nome, Paulo Lopes. A gente está aqui numa boa, porque a gente está aqui com essa festa que é o show do Paulo Lopes todos os dias. Então, eram dois Paulos. Um que se consagrava, Paulo Barbosa, o outro que chegava para se consagrar, Paulo Lopes, e como de fato se consagrou. Então, a vida continuava, eu, nesses anos todos, tendo um contato direto com os ouvintes, um contato direto com as pessoas, eu sempre fiz questão de estar onde as pessoas estão. Eu, inclusive nos anos 80, logo na minha primeira vez de Rádio Globo, eu comecei a fazer uma grande festa de Nossa Senhora Aparecida ali no Ipiranga, entre o monumento e o museu. Então eu me lembro das primeiras festas, aquilo era um mar de gente para nós comemorarmos em São Paulo as festas de Nossa Senhora Aparecida. Piedade.
piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. E logo após a primeira festa de Nossa Senhora Aparecida, que foi em 83, em 84, eu também comecei a fazer as grandes festas, que se tornariam grandes festas, de Santo Expedito. Aliás, em vários livros consta que Santo Expedito tornou-se tão conhecido a partir do momento em que nós passamos a divulgá-lo. Passamos a mostrar para as pessoas, a mostrar do que era, do poder de Santo Expedito. Então, hoje, Santo Expedito, obviamente, com muitos devotos, muito querido, se deve muito ao padre João Velani, da capelania ali da Polícia Militar, e por que não ao nosso programa, porque nós divulgávamos realmente Santo Expedito. Então, são dois grandes momentos. Momento de Nossa Senhora Aparecida, no comecinho dos anos 80, e em seguida, também as grandes festas de Santo Expedito, que viria a se tornar um dos santos mais conhecidos de São Paulo. Gente, a vida não para. O trabalho continuava. Os artistas que eu apresentava, como eu já disse, eram quase todos os artistas que eu apresentei. Voltei a apresentar Roberto Carlos novamente em outras oportunidades, inclusive até no próprio Viola de Ouro, ali na Silva Bueno, no próprio Roberto Carlos, ali em outros locais. Apresentei nos shows da Alegria, em vários, o Traje a Rigor. Aliás, recentemente, inclusive, o Titãs colocou uma foto na qual eu os apresentei. Eu estou assim atrás e eles ali, olha, curtindo Eli Correia. Então, imagine, Luiz Miguel, esse grande cantor que se tornou um ícone mundial dos grandes boleros, né? Sabor a Mi, e outros mais. O Luiz Miguel eu apresentei quando ele tinha 12 anos, ele era um menino. Então, a gente teve assim grandes momentos no parque, no ginásio do Ibirapuera, grandes eventos no ginásio do Ibirapuera, grandes eventos nos ginásios de esportes, de um modo geral, desde Itapevi, Osasco, Campinas, o Brinco de Ouro, o Tumiaru, em São Vicente, a Baixada Santista. Sabe, onde vocês puderem imaginar, nós estivemos levando o Show da Alegria. Mais uma vez, eu chegava ao fim, né? Chegava ao fim o meu trabalho na Rádio Globo. Eu tinha sido contatado por amigos da Rádio Capital, aonde abria-se um espaço para nós montarmos uma programação, para a qual eu levaria as pessoas então que iriam comandar essa rádio até a minha chegada. Era no começo do ano, começou a se formatar a Rádio Capital, uma nova Rádio Capital, aonde então viria Sônia Abrão, aonde viria o próprio Paulo Barbosa e outros mais. E eu só viria depois, quando foi em janeiro, dia 9 de janeiro de 95, eu estreava naquela rádio que durante quase um ano tinha sido preparada para que eu viesse para completar, vamos dizer assim, o plantel. Então, em 95, eu estreava na Rádio Capital e começava ali uma nova carreira na minha vida.